Parque dos Vinténs. Quando a raposa desapareceu no rio, assumi a liderança do grupo e prosseguimos para o Parque da Corça Branca. Não sabíamos se a raposa estava viva ou morta, mas ela tinha encontrado uma companheira, uma nova amiga. O que houve? Aqui o rastro se divide. Eles devem ter formado 2 grupos. Vamos nos separar. Que perigo terrível. Uma caçada. Oh, não. Tentando salvar a companheira, a raposa atraiu a atenção dos cachorros. Os caçadores a seguiram e a encurralaram. Graças à cobra, que mordeu um dos cavalos, tudo acabou bem. Episódio de hoje, A Garça. Versão brasileira, Álamo. Topeirinha, se suas lágrimas não fossem salgadas, nenhum de nós teria mais sede. Eu disse que chegaríamos ao Parque da Corça Branca, não, amigos? Não exatamente, sapo. Eu vi o que houve com os ratos. Eu lamento. Mas cadê a cobra? Eu queria agradecer por ter me salvado. A cobra está se escondendo. Por quê? Ela está com vergonha. Vai estragar sua péssima fama, cobra. Saia, saia, de onde quer que esteja. Se não tivesse atacado o cavalo, ele teria me esmagado, cobra. Contanto que você perceba que eu estava só salvando minha pele. Sorte minha. Da próxima vez, pode não ter tanta sorte. Você é esperta, raposa. Eu achei água para você, como você pediu. É numa pedreira e não está muito longe. Pedreira? Você disse pedreira, meu amigo? E tem uma cerca em volta dela. Eu sabia! Rapatos, aves aquáticas e eu sei lá o que mais. É um lugar maravilhoso. Oh, ficaremos muito felizes lá. Lá vai ele de novo. Veja, as folhas estão caindo. O outono está chegando. Às vezes eu fico pensando se eu acertei abandonando os ratos e ratatanas. Mas veja, nós não poderíamos ficar esperando até que os bebês crescessem para viajar conosco. Não havia tempo. Tem toda a razão, Texugo. Não havia nada que pudesse fazer. Estamos quase chegando, amigos. Sapo, Bully. Posso ir montado em você, raposa? Como antigamente? E eu, por minha vez, levo os animais menores. Você, raposa? Eu acho que o sapo logo vai precisar hibernar e ele é o nosso único guia. Nós confiamos nele. Não podemos deixar que adormeça, não. Temos que chegar ao Parque da Corça Branca antes. Eu agi bem, raposa. Raposa? Desculpe, Texugo. Eu não estava ouvindo. Ele está apaixonado. Nosso líder está apaixonado. Eu vou lhe agradecer se falar da raposa com mais respeito, Doninha. Estamos quase na pedreira, amigos. Já consigo sentir. Não é maravilhoso? Meu instinto me leva agora para o Parque da Corça Branca, ao invés de para nossa casa no Bosque dos Vinténs. Estou em cima do lombo, estou. Não vou ter dificuldade de levar todos para o Parque da Corça Branca. Viva! Viva o sapinho! O sapo está se superando. E se o amor é cego, como dizem que é um ótimo estado para o nosso líder.
Você ajudou a salvá-lo. E você ajudou a salvar a companheira dele. Eu estava só me salvando. Quem disse? Oh, céus! Está tudo bem, Texugo? Podemos ir pulando a cerca. Entendo o que quer dizer. Esqueci de como vocês são grandes. Esse sapo é tão astuto. Ajudaria se eu fizesse um túnel? Topeirinha, o que nós faríamos sem você? Acho que morreríamos de sede. Vire-se, Topeirinha. Você está cavando na direção errada. Oh, me desculpe. Tudo bem, continue firme, Topeirinha. Em pânico. Meu marido está sendo enterrado. Não ousem dizer uma palavra. Pare com isso, coelho. Nós já estamos ficando cansados de seus chiliques, sabia? Sim, raposa. Desculpe, raposa. Então não vamos mais tocar no assunto. Vá em frente, topeira. Está se saindo bem. Tchau, Topeirinha. Ei, o que foi isso? Uma bela exibição de técnica de voo. Você não acha, coruja? Precisa pôr óleo, na minha opinião. Estou fora. Estou fora. Esperem aí. Eu preciso alargar o túnel para a raposa e sua companheira. Esperem sua vez. Tentem agora. Você vai na frente. Aqui. Muito bem, topeira. Obrigado, topeira. Ora, tudo bem. Vamos, amigos! A água está uma delícia! Socorro! Socorro! Vocês não vão me deixar aqui, vão? Quem sabe assim você para de se queixar. Sim, e se não vivesse se queixando, não teriam percebido que estávamos aqui. E a raposa não ia lembrar do que aconteceu no rio. O coitado do papai está sendo castigado, não é, mamãe? Está certo. Então me deixem aqui. Eu sei quando não gostam de mim. Muito bem. Venha, meu bem. Voltem! Não era isso que eu queria dizer. Tem umas criaturas que não aprendem nunca, não é? Ah, isso é que é vida, amigos! É tão tranquilo, como se fosse um mundo diferente. E sem seres humanos. Nem todos os humanos caçam. Alguns até cuidam de reservas naturais, como esse tal parque da Costa Branca. É verdade. E alguns até voltam para casa depois de nos caçarem para cuidar de seus cães e cavalos. Seja como for, estamos seguros aqui com nossos amigos. Veja a coruja e o falcão. No início eu pensei que a coruja fosse a líder. E veja as lebres com esquilos. Este lugar é simplesmente perfeito. Me sinto tão segura. Não poderíamos ficar aqui. Mas não tem árvore. Lebres não precisam de árvores. Mas o sapo disse que o Parque da Corça Branca não fica longe. Isso é verdade. Veja o que aconteceu com os ratos silvestres quando pensaram que tinha achado um lar. Temos que ficar juntos. E vejam a topeira. Como ela é gulosa. O sapo é igual. Boa noite.
posso me apresentar? Olá. Como vai você? Ou melhor, agora vendo vocês. Espero não estar nos incomodando. Ou não, os convidados são sempre bem-vindos. Obrigado, Sr. Pássaro. Me chame Garça. Todos chamam. Espero que não se importe que eu pergunte, mas... O Pio? Alguém me confundiu com o Fazão. Foi um tiro por engano. Me atravessou. Quando eu voava, o ar passa por ela quando vou e soa como um pio. Todos sabem quando venho vindo. Não me adiantaria. Eu caço sem fazer barulho de surpresa. É mesmo? É claro. Bem, os peixes não me ouvem. Quero dizer, na água. É o seguinte, eu pego alguns para vocês para o café da manhã. Observem. Que beleza de exibição. Com certeza não se impressionou, não é, raposa? Claro. Um líder sábio jamais se influencia com simples exibicionistas. Eu não me influenciaria, mas todos sabem que minha sabedoria é legendária. O que me diz, cobra? Parece que sua esposa gosta de nadar. Sim, é que ela está com medo da garça. Ela sempre enrosca quando está com medo. Nós dois fazemos isso. Tudo bem, querida? Ele é um amigo. Oh, aí estão vocês. Alguém devia contar a Garça sobre o juramento. Cobra medrosa! Cobra medrosa! Estou indo, amiga! Sei nadar muito bem sozinha, obrigada. Eu só estava tentando ajudar. Aquela gata quase me mata de susto. Quer um conselho? Seque-a de novo bem depressa. Oh, pensando bem, talvez não queira, não é mesmo? Oh, céus, está chovendo. Não parece incomodar a garça. Nem o sapo. Ora, amigos, eu posso fazer o que a garça faz. Olhem pra mim. O que eu preciso é de um lugar bem confortável para assistir isso. Ai! Olá, garça. Vejamos se também consigo pegar um peixe. Eu quero aprender a pescar como você. Sapos não pegam peixes. Eu pego. E vou lhe mostrar. Faço isso nem que venha aqui morrer. Agora temos 2 exibicionistas. O sapo quase não precisa de estímulo na maioria das vezes. Ele precisa aprender uma lição. Que verdade, cobra. O orgulho vem antes da queda, é o que dizem. Garça, você está nos estragando. Vai fazer que a gente fique tão gordo quanto o sapo e a toupeira. Ele ainda não apareceu. Quem, topeira? O sapo. Ele ainda não subiu. Talvez ele esteja tão cheio de vermes que afundou. Olhem o que eu peguei. Olhem, lá está ele. Ele pegou um peixe. Eu não disse que eu conseguia? Oh, não. Aconteceu alguma coisa. Essa não. Que coisa! Aquela velha carpa o pegou. Ele é gordo demais para ela engolir. Dá na mesma, cobra. O sapo é o único que sabe o caminho para o Parque da Corça Branca. É no que dá a raposa acreditar no sapo. Cubra os olhos dele. Ele não pode ver isso. Eu quero ver. Eu quero, mamãe. Garça, pode fazer alguma coisa? É claro. Estou atrás dessa carpa há anos.
não. Ele está morto. Abra o caminho, abra o caminho. Não pule em cima dele, Doninha. Vai esmagá-lo. Você está bem, sapo? Sim. Obrigado. Ora, foi um prazer. Coitadinha. Acha que pode jogá-la de volta? Como disse? Ele está fora de si. Não estou, não. Eu não aguento ver ela sufocando desse jeito. Seu sapo burro. Ele estava tentando engolir você. Por favor, Garça. Um último favor. Bem, se é assim que quer. Nossa, que sacrifício. Não percebe que ela está tentando pegar aquele peixe há anos? Sinto muito, amiga. Que jeito de recompensá-la por me salvar, hein? Fazê-la jogar seu peixe de volta. Parece bem estranho. O juramento nos modificou, Garça. Antes de começarmos nossa jornada para o Parque da Corça Branca, nenhum de nós pensaria em jogar de volta um peixe como este. Mas agora... Viva e deixe viver. É nosso lema. Bem, devo dizer que isso muda as coisas. Sabe, eu acho todos vocês muito intrigantes. Agora ela vai perguntar se pode vir conosco. Até que não é uma má ideia. Mas é muito legal aqui. Verdade, mas é meio solitário, sabe? Tem muitos patos e peixes, claro, mas há garças no Parque da Corça Branca. Já que você tocou no assunto, acho que eu vi umas duas. Ah, garças fêmeas? Agora você me pegou. Eu não sei notar a diferença. E ele está nos guiando. Ridículo. Bem, Garça, você pode dar sorte e achar uma companheira. Eu achei. Se conseguirmos chegar lá um dia, o sapo tende a sofrer acidentes. Sim. De agora em diante, sapo, é melhor você ficar por perto. Nada de sair sozinho, certo? Viu, sapo? Você é importante demais para que o percamos. Temos que cuidar de você. Oh, eu sou importante? É. Oh, eu sou importante! Eu sou importante! Ei! Isso foi uma boa raposa. Foi gentil, coruja. Claro. A coruja tem razão. Devíamos ter pedido o conselho dela de como cuidar melhor do sapo. Se acha que sim, querida. E agora a garça quer se juntar a nós. Você tem que fazer o juramento. Juramento? O juramento de proteção mútua. E você também terá que jurar, querida. A companheira da raposa não está isenta. Sem dúvida. Ficarei contente em fazer o juramento. Então, está bem. Repita depois de mim. Eu, raposa ou texugo, seja quem for, sabe melhor do que eu. E Eu, raposa, juro solenemente não engolir ou de algum modo consumir Não engolir ou de algum modo consumir. todos aqueles que estão a caminho para o Parque da Corça Branca do Sapo. Eu estou exausta. Não podemos parar. É mais seguro andar. Mais seguro, diz ele. Aquela garça é mesmo uma zeladora. Podia muito bem gritar do topo da árvore. Os animais do bosque dos vinténs vêm vindo. Acha que eles estão certos? se encontrarmos algum ser humano, vão olhar tanto para a garça que poderemos passar direto debaixo do nariz deles sem sermos vistos. Lamúrias muito barulhentas. Tive que aguentar a manhã toda. Isso me dá nos nervos. Eu gosto. Só saber que a garça está por perto faz com que me sinta segura. Vocês entraram bem no meio de uns tiros que queriam atingir o paizão.
Cuidado! Rápido, todo mundo. Fiquem juntos. Lebre, fique de olho naqueles coelhos. Oh, esses cachorros me fazem lembrar. Shhh. Com um pouco de sorte, estarão tão ocupados com as aves que não vão nos farejar. Volte pra cá, filhinho. Oh, céus. Não consigo deixar de pensar no coitado do Fazão e sua esposa. Pânico. Fique parada, senão ele volta. Quieta! Você vai querer um buraco na outra asa? Isso seria um azar. Bem merecido. O que disse? Eu não quero passar por um faição. Sem pânico. Oh, não. Boa, garoto! A culpa é minha. Eu sou a mãe dele. Eu deveria protegê-lo. Não chore. Você é uma boa mãe. Você fez o melhor que pôde. Você também. E pensar que a coruja o salvou da armadilha para isso. Ele pode não ter morrido em vão, Texugo. Muito bem, chega por hoje. Estão indo embora. Precisamos ter certeza disso antes de prosseguirmos. Acho que é melhor a gente descansar um pouco. Está escurecendo. Sairemos assim que clarear. E então, Garça, o que está achando da nossa viagem? O quê? Eu queria saber o que está achando da nossa viagem. Bem, começo a entender. Por que vocês ficam juntos, coruja? Quanto antes chegarmos ao Parque da Corça Branca, melhor. Ah, Falcão, eu pensei que você estava dormindo. Estou ansioso por causa de amanhã. Somente aquele que não tem esperança não tem ansiedade. Mas aquele que não tem ansiedade tem paz. Cale-se!